Fala galera, aqui é o Boto Crabota Player com mais um vídeo de Last Day. Estamos aqui galera pra fazer mais uma invasãozinha dupla. Eu lembro quando eu fazia invasão dupla quase todo dia, quando as vinganças eram quase todo dia. Agora não é mais, mas vamos aqui. Já deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha o vídeo com um amigo. Não se esqueça de utilizar Kawaii na descrição, só convidar amigo e indicar amigo, convidar amigo, assiste vídeo. Vocês baixando hoje, com certeza ganha uns 30 conto hoje. Se você dedicar, você consegue chegar até 500 por dia. Não pede conta bancária para usar o dinheiro. Então, baixe na descrição, Kawaii, galera. E olha a basezinha aqui, ó. Só com a minha motoca. Só com a minha motoca. E que a gente vai fazer aqui, ó. Vamos que vamos. Já vou explodir, ó. Nem vou ficar olhando. Apesar que é instante porta. Deve ser trollagem, ó. É, pelo menos deu, pelo menos abriu, né? Abriu, pelo menos abriu. Abriu aqui, ó. Tá aberto. Vamos entrar aqui, ó. Ih, rapaz, espinho, ó. Tem espinho aqui tudo, ó. Tem uma fileira de espinho, ó. Você tá muito doido, velho. Aí, ó. Fileira de espinho, galera. E eu vou entrar por aqui. Vou entrar por aqui. Daqui a pouco eu morro nesse espinho, velho. Espinho demais, velho. Você tá muito louco. Ó, achamos o baú, achamos o baú. Achamos o baú. Vem cá, zumbi. Eu não vou correr, não. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Scarlet não morde a parede. Aê. Vamos lá, vamos detonar. Vamos detonar esse bichinho. Sai fora, bichinho. Sai fora, bichinho. Ó. Um, dois. Vem cá. Corta esse daí. Scarlet dentada. Pode ser dentada aí. Beleza. Ó. Eu vou entrar mais, tá? Vou entrar mais. Vamos ver se tem mais baú aí, ó. Vamos ver se tem mais baú. Mas aqui, deixa eu ver se aqui tem um baú aqui, ó. Vamos ver se... Essa base, eu não sei se eu já invadi, tá? O nome não é familiar. Mas eu já invadi umas que tem um tanto de baú assim, ó. Rapaz! Olha só essa sala! Achamos a sala de arma, galera. Achamos a sala de arma. Ó. Ó, mas tem que ter as armas, tem que tá boa, né? Novas, né? Olha aí, ó. Ó, pega vocês aí. Essa aqui eu não vou quebrar ainda não, tá? Essa aqui eu não vou quebrar ainda não. O que que vai ter aqui? Será que vai ter outra sala de arma aqui? Tem nada, hein? Tem nada. Vamos quebrar um baúzinho desse aqui pra ver o que que tá. Opa, mas não era esse não. Deve vir madeira esse daqui, ó. Vem nada. Vamos quebrar outro, ó. Aí, ó. Não veio nada. Então a gente vai mais pra cima. Vamos mais pra cima. Olha lá, ó, detono. Mas achamos uma sala de armas ali. Sensacional, hein? Quereca, velho. Ó, não é aqui, só. É que eu tô com o botão segurado aqui. Né? Aí o bichinho, meu personagem, pegou a mira do zumbi que tava lá fora. A Scout lá fazendo hora lá fora, ó. Vem cá, minha filha. Morde esse bichinho, é isso? Vai. Beleza. Vamos pra onde aqui, ó? Quebre aqui, ó. Quebre aí. Ih, rapaz, ó. Mais baús, hein? Vamos ver. Ah, nada, é? Aí não, né? Aí não, base. Aí você tá trolando, base. Tá me trolando, senhora base. Cadê os baús? Rapaz, ó. Aí os baús grandão que fica vazio, ó. Os baús grandão que fica vazio. Aí, ó. Caraca, velho. Essa base aqui tá louca, da louca. Tem baú pra tudo que é lado, mas machadinha já vai acabar, né? Tá ligado, né? Tá ligado que machadinha tá acabando. Pô, não sei pra onde que eu vou, não. Quebra aqui, ó. Quebrei. Essa aqui vai ser a última sala. Aí, ó, vou ficar nos baús que estão... Nesses que eu abri, hein? Ó, aqui deve ter coisa, ó. Não é o baú grandão? Porque esse baú grandão fica trolando a gente, hein? Caraca, mas vai estar tudo vazio, a base? Você tá muito louco, véi. Como que pode a coisa dessa? Ó, os zumbis estão vindo. Ah, vai ficar batendo, hein? Então fica batendo aí mesmo. Ó. E a Scout lá mordendo a parede, véi. Scout, morde zumbi, não morde a parede não. Scout, para de morder a parede. Oh, meu Deus do céu, hein. Vocês estão um caso sério, né? Vocês estão um caso sério aí, ué. Essa parede doida. Beleza, olha lá, Scout. Finaliza esse aí, Scout.
Ele deve morrer no spin. Se esse cara a gente finalizar, ele vai morrer no spin. Viu? Morreu no spin. Então vamos lá, ó. Vou quebrar outra aqui, ó. Uai, gente, não tem baú cheio nessa base, não. Não tem baú cheio aqui, não. Ó, ó. Ó, gente. Que é isso? Vou até levar essa pedra. Vou até levar a pedra. Ó. Então vou quebrar isso daqui, ó. Pra me levar isso aqui, ó. Eu quero esse... Eu não quero aquela ali, não. Caraca, véi. Pera aí, tem um baú aqui, ó. Agora que eu vi que tem um baú aqui, ó. Deixa eu ver se esse baú aqui, não. Ah, tudo vazio, galera. Tudo vazio. Ó, Big O, não. Ih, acabou até minha machadinha. Ó, Big O, vem pra cá, senão você vai ficar me agarrando aí fora, aí, ó. Ó, sai fora. Enche aí, enche aí. Ah, não, zumbi, não me prende, não. Minha cura acabou, vocês não me prendem. Ih, ó, fiquei preso. Aí, nossa senhora, eu ainda dei uma bugada no dedo que eu fui... Pá, fiz assim, uma vez de sair, eu fui pra dentro de novo. Quase que eu morro, hein? Galera, que sacanagem, né? Pelo menos conseguimos um negocinho aqui, ó. Vamos guardar esse item e vamos pra invasão de vingança. Já tô voltando, deixa esse like. Ó, galera, chegamos aqui, invasão de vingança, muito espinho, somente minha moto. Vamos pegar... Aí, ó, o C4 já tá aqui, ó. Eu falei que ia pegar o C4, mas eu não coloquei ele ali, ó. Já vou chegar explodindo aqui, ó. Põe pro chão isso daí, porque aqui é canal sem enrolação. Aqui a gente já vai participação, velho. Ih, rapaz, participação, mas nem sempre a ação dá boa. Nem sempre ele funciona. Você tá muito doido. Vamos explodir de novo, velho. Vamos pôr de C4, ó. Não, onde que eu vou pôr aqui, ó? Ih, toma isso, toma uma porrada aí. Vamos explodir aqui, ó. Explode aqui, ó. Vamos lá. E já vamos detonar os zumbis aqui, ó. Vamos detonar. Já chama o baú ali. Já chama o baú. Detona esse carro de dentada aí, ó. Já tá vendo zumbi pra tudo que é telado. E vai morrer todo mundo. Esse carro já finalizou o grandão ali, velho. Cadê o outro? Quando o outro quiser chegar aqui, ó, a gente conversa, viu? Quando você quiser chegar aí, a gente conversa, tá? Ó o tanto de baú. Ah, essa aqui eu já invadi, hein? Já invadi essa base. Essa base eu já invadi. Eu sei que aqui tem coisa boa, né? Eu sei que aqui tem que abrir, né? Olha aí. É isso aí que o Balta tá falando, velho. Ó, beleza. Eu não sei se aqui tinha coisa boa. Deixa eu ver um trem aqui. Eu não sei se aqui tem baú. Acho que tem baú, não. Eu nunca abri essa parte de lá, não. Pra já não, lá não dá pra ver. Mas eu acho que coisa boa é só aquele ali. Deixa eu ver aqui, acho que eu não sei se eu abri esse. Eu sei que essa base que os baús que eu abri, só aquele ali que realmente é bacaninha, hein. Ó, detona esses camaradas, ó. Porrada nesse aí, pode vir outro. Vem mais aí, pode vir, galera. Vocês estão atrasados, hein, vocês estão atrasando isso. Aí, ó. Pegasse que o outro entrar na frente. Ah, não entrou na frente não, ainda bem. Bora, Scout. Beleza. Um quebrado aqui, ó. Olha o tanto de espinho que tem lá do outro lado, ali no mapa. Você tá louco? Ó, isso aí pega. Vou quebrar esse daqui também. Quebre. Olha isso! Ó, pega aqui. Eu vou quebrar você também, ó. Quebra esse daí também. Dê coisa boa pro Balta. Olha aí, ó. Caraca, hein? Eu vou até colocar ali na minha motoca, galera, aí, ó. Pegar, mas, ó, até que foi um item bom, né? A sequência dessas duas bases aí, né? Vamos tacar na nossa motoquinha aqui, ó. Taca as armas aí. Né? E taca... Taca você que tá com 20, ó. Beleza. Vamos abrir mais. Aqui, ó. Aqui me dá esses ferros tudo. É, beleza. Deixa eu ver qual que eu posso abrir aqui. Vamos ver esse do cantinho. Eu não sei se esse do cantinho eu tinha aberto já, hein. Da outra vez que eu invadi. Pano. Ó, o Zubai já tá aqui. Acabei de matar uma horda, velho. Tá doido? Dá tiro nesse bicho aqui, ó. Vou dar tiro. Pau vem. Quem mais? Ó, acabar com esse rapidão.
Beleza, beleza, beleza. Por que eu tava quebrando isso daqui? Nem lembro. Ó, oh, caraca, hein? Eu quero esses peru. Eu quero esses peru. Queremos os peru aí, ó. Comida de dog pra dedéu. Quatro pilha aí. Vamos quebrar aqui, ó. Quebrar essa sequência aqui, ó. Couro, muito couro, né? Então, o que vai acontecer, galera? Vou pôr você aqui por... Pera aí, não, me dá um peru aqui, ó. E põe aqui. Isso aqui não vai, ó. Então troca assim, ó. Beleza, beleza. Né? Deixa eu ver se eu vou abrir outro. Eu não sei se eu vou abrir outro, que o bigão já vai vir e vai me dar porrada. Eu tô sem item de cura aqui, ó. Tá, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Quer pegar mais nada, não. Quer pegar mais nada, não. Bigão, bigão. Galera, gostei demais desses itens também. Se você gostou, deixa o like. Eu sou o Balta e te vejo no próximo vídeo. Se você quer ganhar mais de R$500 por dia, não pule esse vídeo. Esse é o saldo que eu fiz somente essa semana no Kawaii, vendo vídeos e convidando amigos. E esse outro saldo, galera, é o que eu ganhei no TikTok, também convidando amigos e vendo vídeos. O Kawaii tá com a promoção que além de você ganhar dinheiro vendo vídeos, você ganha R$60 pra cada amigo. E o TikTok também, além de te pagar dinheiro pra ver vídeo, ele te tá pagando R$80 pra cada amigo que você convida. Então clique na descrição, galera, pra você baixar a Kawaii. Você vai abrir a página do Kawaii, você clica em copiar o código, depois clica em baixar Kawaii para ganhar dinheiro. Você cria a sua conta, galera, e vai lá e clica na moedinha que vai estar rodando. Lá vai ter uma parte de você colocar o código. Coloca o código aí que está na descrição do vídeo para você ser liberado para ganhar dinheiro. No TikTok é a mesma coisa. Você vai clicar na descrição do vídeo, vai entrar na página do TikTok. Você vai baixar o TikTok. Assim que abrir, você cria a sua conta. Vai estar a moedinha lá na sua conta. Lá você clica nela e vai estar uma parte de você colocar o código. Coloca o código que tá na descrição do vídeo e você vai ser liberado para ganhar dinheiro. Depois de baixar cada aplicativo e usar o código de convite na descrição para cada um, você vai ser liberado para ganhar dinheiro. Você tem que assistir pelo menos 3 minutos de vídeo para cada aplicativo e convidar o amigo que você pode estar ganhando dinheiro hoje mesmo e sacando na sua conta bancária e ser muito feliz. Para mais informações, vai lá no meu canal Dicas do Balta e vamos ganhar dinheiro.